Olá, crianças. Vamos ver a multiplicação por 10, por 100 e por 1.000. Lógico que nós sabemos que 3 vezes 10 é 10 mais 10 mais 10, que é igual a 30. Isso se repete com 4 e com 5. E aqui nós vamos ter 23 vezes 10. Sabemos nós que basta acrescentar um zero em relação a 10. Então, 23 vezes 10 é 230. Em vez de ser 23, 230, vou tomar um zero. 475 vezes 10, repete 475, mais o zero. E aí nós vamos ter 4.750. Isso nós vamos fazer com a multiplicação por 10, um zero, por 100, dois zeros, e por 1.000, três zeros. Vamos subir um pouco mais aqui, para a gente tentar ver melhor o que temos, por exemplo. 49 vezes 100, repete 49 mais 2 zero, então fica 4.900. Depois, 73 vezes 1.000, repete 73 e mais os 3 zeros de 1.000. Essa explicação aí ficou bem básica para que vocês consigam fazer com uma certa facilidade. Sucesso aí nas atividades. Vamos continuar com outros vídeos. Não deixe de ver todos os vídeos que são muito importantes para as aulas, além de analisarmos a participação de vocês contando os vídeos. Até o próximo vídeo.